E esse ano, então, conseguimos a participação de mais de 400 alunos, não só de Campinas, mas vindos de cidades até distantes de Campinas. E, então, nós conseguimos uma penetração muito grande, que é, na verdade, o objetivo da universidade, que é integrar a comunidade da região de Campinas nas atividades que a universidade promove.